Você sabe que muitas pessoas têm problemas com o uso correto de pastilhas em suas lava-louças? Não se preocupe, neste vídeo vamos mostrar como você faz isso. Vamos começar. Passo 1. Abrir e inserir. Abra o compartimento de detergente e insira a pastilha de detergente no dispensador seco, garantindo que a quantidade correta seja usada, seguindo as diretrizes internas. Passo 2. Limpar e fechar. Remova qualquer resíduo das bordas do dispensador e feche a tampa firmemente até ouvir um clique. Passo 3. Travar tampa. Trave a tampa do dispensador puxando-a até que o mecanismo de bloqueio esteja corretamente engatado. Passo 4. Ativar opção. Ative a opção de pastilha na sua lava-louças para melhores resultados com detergentes tudo em um. Passo 5. Manter seco. Certifique-se de que o dispensador permaneça seco e livre de resíduos para evitar falhas ou danos futuros. Agora você deve ser capaz de garantir que sua lava-louças libere as pastilhas adequadamente durante o ciclo de lavagem. Ainda precisa de ajuda? Visite nosso site para o manual completo. Lá você também encontrará perguntas e respostas de outros usuários Whirlpool. Você achou este vídeo útil? Ao se inscrever, você nos ajuda a continuar respondendo às perguntas dos usuários. Então, inscreva-se no nosso canal. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.